CCIEU. Não sei como é que hei de completar esta frase, porque o CCIEU, nós formamos uma história, não é? Na medida em que o CCE começou com a minha cara, e eu próprio, enquanto apresentador, digamos mais ligado à comédia e à palhaçada, começou no curto-circuito. Antes disso eu era um apresentador um bocadinho formal e pensava que deveria fazer as coisas de uma determinada forma e ser jovem de uma determinada forma, e o curto-circuito permitiu-me soltar mais e criar um estilo que acho que ainda mantenho e que espero que continue também no curto-circuito, que é de hoje em dia, que é o de não estarmos presos a nenhum tipo de amarras e de normas. Esse é o espírito do curto-circuito, que acho que ainda continua. Hoje não há apresentadores parecidos com o Rui Unas, ainda bem que não. Há apresentadores com a sua identidade, e o curto-circuito permite que essa identidade venha ao de cima. É isso que eu queria dizer.